Vem cá, vamos falar de uma experiência do Podpah, foi muito maneiro. Né? Experiência sobrenatural. Eu tive um demiurgo lá no elevador. Mano, aí, ó, eu tive uma experiência muito diferente da deles, porque... Tomou choque. Eu também. porque eu cheguei depois deles, eles foram todos juntos. Caralho, e eu cheguei depois de atrasar, impressionante. Ele atrasou depois de atrasar. Meu, indo todo mundo junto no mesmo avião. Ó, chat, quem, ó, não, pode falar pelo nome, Magal, Nargas, Vinicim, Totoro. Certo. Quem que vocês acham que cegou em cima da hora, quase cegou, que perdeu cegou. O voo? Cegou. Não, olha só. Calma, em cima da hora, olha o que ele tá falando. O voo era 12h45. Eu cheguei 12h20. E você... Não, não chegou. Não foi, não. Você entrou no avião 12h40. Ué, no avião. O tempo deu andar, o aeroporto todo, até entrar no avião. Aí chega, você foi revistado? Não. Então, se a fila está um pouco... Que estava vazio o aeroporto. Se está um pouquinho cheia a fila. Paizão, se minha mãe foi sorveteira, eu era picolé, porra. Caralho. O cara tá criando um monte de... De objeção. Ah, se o aeroporto... Porra, se o avião tivesse caído, não ia ter programa hoje, porra. Eu tô querendo te ajudar no futuro. Vai ter uma viagem pra Disney, então, nossa. No futuro tu fala comigo, mexe a mão. No futuro então tu me ajuda. Hoje deixa eu. Hoje não ajuda, não. Hoje deixa eu quieto. Hoje é feito, faz nada. O bicho... Não, e aí a gente chegou, cara, eu falei, cara, que bom, né? Conseguimos entrar no avião. Não, sorvete não. Vamos para o restaurante, ficar comendo, e vai chegar tudo no horário, porque a gente já tá junto. Aquilo ali é um esterco. Não, para, cala sua boca. Bem restaurante. Deixa eu mandar a conta. Ah, tá. Olha só! Ah, olha, meu Deus! Tava numa saibola. É muito engraçado que eles viram outras pessoas, né? Viram... Eu só botei abraço, o cara já foi agarrando, velho. Garrando. A Yata com tesão, mano. Caralho, que porra é essa? A Yata é muito afim. A nuvenzinha de coração, velho. Até abalou e viraram coração, cara. Ah, é verdade, que bonitinho. Aí, levanta aí, mano. Eu não. Muda aqui de lugar comigo aqui, mano. Ó, 10 mil pessoas, deu 50 mil, agora que eu já dei, pode dar também. Ai, valeu. Cara, 7 mil pessoas, tá chegando a 10 mil, porra, vambora! Vambora, tropa! Tá jogando Free Fire agora. Baiana Infiel deu R$109,90, hein? 109? R$109,90, Baiana Infiel. Baiana. O preço da piada é 110. Magal, meu amor, desculpa não te responder ontem à noite, meu celular descarregou no show do Limão com Mel. Não vou falar. Você tá me comprometendo, tá? Papai aqui tá agora quietinho, tá? Já foi dessa época. É, tá bom. Mas a Baiana tá lá. Dimitri Cebola Ev deu 5 assinaturas de presente. Caralho. Obrigado. Dimitri Cebola Ev deu 5. É isso que você falou? Do metro. É, 10 milhões de tribalistas. Eu gosto de você, eu gosto de bagugar com você. Bagugar com você, caralho. Então, e aí a gente tava no avião, né? É. E aí, as pessoas horrorizadas, que a gente estava dando bebida para uma criança no voo. Ninguém entendeu o que era o Ronaldinho. Normal. Ninguém entendeu a proposta. Moleque, a gente veio num carro, quer dizer, a gente foi para o aeroporto, eu, Ronaldinho e Comedy. Aham. Uhum. Porra. E aí a gente começou a falar de governo, Pablo Marçal. Papo bom de também. É que eu amo falar isso com o taxista, porque vejo maior atrocidade. Eu juro você. Da tua boca, né? O taxista começou a falar as coisas mais preconceituosas. Cara, sim, chegou ao limite do preconceito. Ele conseguiu. Teu pai tá rodando agora, Di? Hã? Teu pai virou Uber? Teu pai agostou carrara agora. E aí eu olho pro comedy comer de horrorizado. Eu bolado. E o Ronaldinho assim, ele fica assim mesmo. Felizão. Respondendo, né? Chegou até a fazer respondeu, fez piada. Tava a voltar. Tava em casa. É um demônio. São Paulo combina com ele. Jogou em casa, né? Pizza de marguerita, R$20. Oi, Neve, Nicinho. Me responde no Insta. Não. Pizza de marguerita. Mas enfim, fomos lá pra esse bar. E aí, cara, o Nargas vai com a gente, vai chegar no horário. Filha da puta conseguiu sair antes do bar e falar, não, tem que passar no Airbnb. É, e aí chegou. Fui lá, tomei banho e fui como? Gostou de ver? Mentira, Airbnb, era mentira dele. Ele fez isso aqui, né? Ele só quis atrasar ele. Ele é o nosso. Cheguei, canal, ó, o Podpah tava marcado pra 7 horas. Eu cheguei 17h45. Jogamos FIFA ainda. Jogamos FIFA. Cara, o Ronaldinho amassei. Todo feliz quando viu que tinha um Play 5 no escritório. Ele tem um Play 5, né? Não é como se esse caralho. Pô, mas ele fica tio, tem Fortnite, tio. Tudo, ele chamou o cara de tio pra provar que o Ronaldinho realmente é uma criança, cara. Pô, mas a gente foi muito bem recebido por lá, sabia? Tô queria mandar inveja, mandar um baita abraço lá pro Igão, pro Mítico, foi pra foda. Toda a equipe dele, o Caio, pro Vilar, o Vitor, porra, que é CEO lá do Podpah.
a equipe toda que acompanha a gente. Cara, pra foi mim, muito foda, mim. A gente foi muito bem recebido. Pô, serviram bebida pra caralho pra gente. Achei que até queriam sabotar a gente em certo momento. Falei, cara, estão querendo sabotar a gente, deixar a gente doidão. Eu não fiquei em nenhum instante sem estar consumindo nada, sem estar bebendo nada. Então, pô, foi muito foda. Sempre tava bem acompanhado ali. Tinha alguém pra servir lá, né? Que nem aqui. Não tem. É, moço, trabalha aqui não. aqui tem o comedy, pô. Ué. Covid. Mas assim, foi muito foi foda, muito cara. Maneiro, e a gente foda. Ficou muito feliz com vocês, que vocês estavam em peso lá no negócio. Foi maneiro pra tipo, caralho. Tipo, eu saí ali sei pra não. ver o chat de vez em quando, eu via, cara, o chat tava maluco, e depois eu vi de novo. Um pouco triste saber que o dinheiro que vocês foram pô, vai pro Ronaldinho, né? É. Mentira, ah, eu queria, porra, parabenizar queria... o... Desculpa, só parabenizar o Podpah, que realmente eles passaram toda a doação pro Ronaldinho, tá? É, o Ronaldinho ganhou uma grana aí, ficou feliz pra caralho. Infelizmente, vamos ficar 3 meses sem ver o Ronaldinho agora que ele ganhou dinheiro. Inclusive, amanhã, eu e ele vamos aprontar aí, vocês vão ver aí, né? Vai ver no story, vai acompanha mesmo. No story. Cara, ele vai levar o Ronaldinho levar, pra Angra. Moleque, a Gabi Brandt falou, cara, não, o Ronaldinho não, tem que não, vir. Cara. Ronaldinho tem que vir aqui em casa. Eu falei, pô, vou ver com ele aqui e tal. Ela, se vocês quiserem, vocês podem vir também, mas a gente quer o Ronaldinho. Então. Aí eu falei, Ronaldinho, pô, vamos lá no, em Angra lá. Tu vai levar o Ronaldinho pra Angra. Pô. Ia levar hoje, depois do programa, mas minha mulher deu piriri, aí não vai dar. Vamos levar ele amanhã, amanhã cedo. Vamos levar eu, Ronaldinho e Angra. Nem fudendo, mentira. Ah, Ronaldinho era pro Magal ir, era pra esse bucho aí, era pro Toro também. Mentira, cara, e o Ronaldinho tá virando um fenômeno. O Instagram dele não para de crescer. Tomara que ele... Ele posta coisa que pode ir pra... Para de andar com as esquerdalhas. A thumbnail do vídeo dele era ele no... Ó, eu não vou comer churrasco naquela, naquela porra ali, porque esse cachorro tá lambendo, hein? Vacilo. Que pena. Aí é o cachorro que vai... 8 mil pessoas! Aê, porra! Moleque, no TikTok só dá ele, o Ronaldinho. Botou, meteu a real no Mítico e no Igão. Calou a boca dos esquerdalhas. Já tem os cortes, já, galera. Já, esse... Eu tô achando que ele que coloca pra editar isso, o Ronaldinho, na moral. Cara, a gente é muito odiado no... Pô, mas o moleque tava... Moleque. O senhor tava felizão. Ele quase chorou. O Coroa tava feliz também. Ele tava muito feliz. A gente ficou muito feliz também, cara. Inclusive, porra, ressaltar aqui que foi... Ó, foi ideia do Pode pá levar o Ronaldinho, tá? Muito foda foi. Isso. A gente apoiou pra caralho. A gente, inclusive, foi contra. A gente foi contra. A gente achou. Vamos tentar colocar isso ao final. Só um pouquinho. E é isso, cara. A gente vai ajudar quem a gente puder. A gente agradece muito o Pode pá. A gente sabe que é muito importante estar lá também, que, porra. É o podcast muito foda, que tem uma visibilidade absurda. E os caras deram uma moral absurda pra gente, trataram a gente bem pra caralho. Fizemos um programa de quase 3 horas, que não é normal hoje em dia. Cara, não é doideira, a hora passou, achei que ia dar 2 horas certinho, fiquei 3 horas. Tentaram fazer 40... eu perder meu voo. Porra, bicho é? Caralho, cara, não é grato a nada, você é grato. O bicho é ruim, mano. Você é grato, cara. Foi o que voou, A gente ficou... Pra quem não tem asa, vai tomar. Eu voltei com o Ronaldinho do meu lado. Que gordinho marrento. Ele foi passar por cima de mim, ele caiu em cima de mim. Toma. Aproveita pra não perder a viagem, né? Moleque, ele mandou uma foto do Ronaldinho dormindo. Parecia um... Não fui eu não, deve ter sido... Não tirei foto do Ronaldinho. Não, você postou no grupo. Só enfia a porra. Não, deve ter sido o Comet. Não, você postou no... Eu não tirei foto do Ronaldinho. Todo sonhou, cara. Eu sonhei. Às vezes acontece isso. Às vezes acontece isso, gente. Ele cria uma história. O chat GPT humano. Como é que você sonha com o Ronaldinho dormindo, cara? No ônibus, do seu lado no Comet. Como é que pode? O Ronaldinho dormiu do nosso lado e ele viu. Ele achou que foi uma foto, mas ele realmente viu o Ronaldinho do nosso lado. Caralho. Moleque, a pior coisa. Foi tipo, era 4 da manhã. Aí eu só sinto assim um negocinho no meu braço. É o peru do Ronaldinho. Para, cara! Não era o peru do Ronaldinho. Hora do almoço! Reginaldo! A madeira da madruga! Babuga! Babuga! Você vai parar pra descer no grau, mas antes, babuga, mano. Moleque, o ônibus todo no silêncio, as pessoas dormindo. E aí, Ronaldinho, abriu a cortina com aquela carinha dele. Aí eu. Boliviano. Eu levei um susto ali. Magal! Moleque, o Vitor resmungando. Chefe! Tu me empresta a mala? Não é possível. Quando eu for viajar. Mentira, lá no ônibus. Porque ele vai pra BGS. Não, ele já falou 5, 4 vezes. Falou 5 vezes, pediu essa mala. Ele me ligou aqui no meio do programa pra pedir a mala. Mandou semana beijinho. Passada. Não. Grava um vídeo queimando beijinho, sua mala, viu? Você não vai emprestar pra ele. Aí ele, moleque, no meio da noite, ele me acordou pra perguntar se ele... Coloca dentro da foto. Se ele ia emprestar a mala pra ele. Tava pensando, a cabeça do palhaço não para. Moleque, eu só vi uma cabeça do palhaço. Eu não sei se foi ele ou eu sonhei também. Ô, Ronaldinho, tô andando de ônibus. Pô, mano, tô descansando, para e depois eu falei, exatamente isso. Eu tô descansando aqui. Pode falar comigo. Moleque, tava o ônibus tudo escuro. Olhava pra trás, só o Ronaldinho com a cara acesa, assim, só ele, perturbando os outros.
no celular. Só ele, cara. E o Ronaldinho era que a gente chegava no lugar. Demônio, velho. A gente chegava no lugar, um minuto de silêncio, ele puxava o celular na hora. É. Começava a gravar o vídeo. Conversando ele, porra, filmando. E tu dá pra ouvir o que ele tava falando, porque ele fica ali sozinho. Ele fica ali baixinho. A gente tá falando atrocidade, de repente a gente olha, ele tá gravando. O Ronaldinho filmando. Não, apaguei, eu apaguei. Apaga esse, Ronaldinho. Ele apaga que nem a criancinha. Totoro Dangalhardo, R$20. Pessoal, essa xereca raspada na cera, pega vocês também ou sou só eu? Impressionante, cara. Os caras criaram um Totoro Dangalhardo. Ó, Criptogato já doou 10 assinaturas de presente. Esse moleque na minha live ontem fez o inferno. Ah, cara, vocês... Porra... Os dois são os que mais... Abre live, porra, que o cara vai me adorar. Abre uma live hoje, pra você só, Cripto. Não, porra, foi mal, galera. Pô, Cripto, dá um dinheirinho pra gente. Bem. Aí, você é o cara que não pode ter negócio, mano. Por quê? Que você deu a dica aqui pro inimigo, pô. Pra ele abrir live. Essa mania de dar... Pro inimigo. Aqui, ó, aqui nós somos... Tá rivalizando. Aqui nós somos amigos. Agora, irmão, a partir do momento que eu abro live... A partir do momento que eu saio dessa porta pra fora. A partir do momento que eu abro live, meu doador vai pra tua live doar, tu é meu inimigo. Eu tenho ciúme, eu tenho ciúme. Velho. Ah, Márcia. Márcia Moura, mãe do Cauê Moura, acabou de mandar mensagem. É? Porra, me amarro. Melhor feijoada que eu já comi na minha vida. Teu filho doou mais pra ajudar. E posso falar uma coisa? O Cauê falou da gente, ó. O Cauê... Pô, volta e meia fala da gente no Desce Lá no Desce Lá Ele. Lá é. A mãe dele dentro, cara. Pelo amor de Deus, galera. Desce lá ele. Volta meio, o Cauê fala de DST. DST. Desce a teta. Do Desce... Porra, cara. Pegava. Toma. Do Desce a Letra. Show. Volta e meia. Desce a letra. Fala. No Dessa Letra. Show. E hoje, mais uma vez, foi mencionado, ele falou que ele tá pra marcar uma viagem pro Rio, pra vir aqui. Porra, só que falta a gente chamar eles. Então, continua. Próximo episódio, a gente combinar com a gente. Infelizmente, pode desmarcar a viagem. Primeiro, né? Combina, depois fala. Não combinou, então. Próximo episódio, tu assiste e vê se a gente chamou. Pede a GPT. Esse Cauê, aqui não vai ter, filho da puta. No último eu falei Cauê, mas era do Pan-Americano 2007, então não é tu. Cauê. Tô brincando, tá convidado. Eu te amo, Cauê, amor. Foda-se se ele viesse. Ele me ensinou a jogar. Mas vem poker. Armado. Que eu vou tar. Vem puro não. Eu vou tar com não vem puro não, vem mandado. Cara, então assim, cara, 9 mil pessoas. Tá faltando isso aqui, Magal. É um fio, mano, de nylon que tá te segurando. Pra quê? Pra liberar. Pra chibata entrar. Come cuide, curioso, deu R$10,69. Salve, Mongol. O Tite me pediu pra te contar um segredo. Vem aqui na porta só, é rapidinho. Caralho, você fala mesmo. Eu tô falando, pô. Tá esquisitaço, tá pequenininho no quadro. Já é pequeno. Tá de desculpa. Esse é meu charme. Porra, doutor, que bom que vai ter 10 mil. O que você ia ouvir depois? Que bom que eu vou dar o cu, doutor. Que bom que eu vou ter que dar o meu cu e vou ficar tranquilo. Vou ficar relaxado. O cara já desestressa, né? Próxima aí, comedy. Não, mas sério, falando lá do negócio do Podpah, mano, foi uma das experiências mais foda que eu já tive na minha vida. Cara, a segunda foi comer vidro e a terceira foi comer reboco. Comer lama. Era horrorizado. Ei, Matuê, vamos comer lama. ele entendeu, vocês não entenderam, mas nós, artistas drogados, nós entendemos. Ah, é o Mocilon com crack. Quase isso aí. Mas, pô, galera, eu fui lá no Podpah. Aí, viu? Aí eu cheguei lá um pouquinho depois deles, que eu passei pra sair perfumado de casa. Mano, cheguei lá, mano, um prédio. Destinado. Não acabava mais, mano. Era 10, 20, 30 andar, mano, no prédio. Pô, eu falei, caralho, fudeu. Fudeu o quê, cara? Fudeu, bagulho alto pra caralho. Uai, tem esses negócios em Cosmo, não? Uma casa em cima da outra? A mano, primeira tá tranquilo, mas do lado... Não, mano, já pensei, me fudi, mano. Como é que eu vou entrar nisso aí, tá maluco? Se a porta for lá em cima. E aí? Aí, apertei a campainha. Apertou. Caralho! Caralho! Joga Maria, mas guarda! Me ajuda, me levanta! Tá com a marimba! Aí apertei a campainha. Caralho. Aí o segurança me atendeu e falou: ah, você tá cadastrado aqui? Eu falei: acho que tô. Segurança me atendeu. Acho que tô, porque eu já vim aí, já pediram minha identidade. Aí ele falou: não, vamos ver então. Não pediram nada disso, não, irmão. Já, que isso? Não é possível. Não, pra mim pediram. Aí o segurança pegou o alfinete, com a ponta do alfinete ele furou meu dedo. Para, pegou, não, não. Juro por Deus. Juro por Deus. Que essa casa é de zague. O cara furou. O cara furou
o meu dedo com a ponta do alfinete, pegou meu sangue, botou na coisa, aí passou aquele na máquina. Lâmina. Aí ficou verde. Aí ele falou, não, tá cadastrado, pode entrar. Aí eu entrei. Verde, isso aí, ó, o que eu vou falar agora é verdade. O que eu vou falar agora é verdade. Uma, pra uma porta abrir, a outra tem que fechar. Caralho, viado, sabe. Interestelar. Essa parte é verdade. É, no prédio do Podpah, 10 anos passa em 10 minutos. Aí eu entrei. Aí eu entrei, mano, é o primeiro andar. Aí o garçom, o cara que fica lá, falou, ah... Garçom! Sei lá, pô. Não tinha nenhum garçom, né? Caralho, é boate, viado. Garçom. Aí cheguei lá, mano. Cheguei lá, aí ele falou, eles estão no terceiro andar. Eu peguei o elevador, aí o elevador parou. O elevador só tinha 0 e 1. Ah, não. Aí fudeu. Aí eu cliquei 1. Aí fui primeiro andar. Aí eu, aí abriu assim, mano. Minha visão no primeiro andar. Chão todo pegando fogo. Ah, não. Uma cordinha assim. Para. Ah, não, não é possível. Não, e lá no final da corda... Tem curiosidade, tem esse andar mesmo, não pode falar. Tem esse andar. Uma corda, e lá no final da corda tinha um elevador. Oh, aí o cara, o garçom falou, ó... Garçom. Você, pra chegar no outro andar, você tem que atravessar. Eu atravessei, mano. O que que tu tá falando, meu irmão? Cara, estúdio não pode parar assim. Pelo amor de Deus. Fui andando na cordinha, se equilibrando. Onde tu tá indo, meu irmão? Cheguei, olha só, mano, olha só. Cara, esse moleque é maluco, cara. O pessoal falando que é desafio que... do Mr. Bicho no chat. Não, olha só. Se fudeu sozinho, cara. Agora continua. Olha agora só. Vai, até o final. Aí cheguei no... Aí o elevador só tinha 1 e 2, esse elevador. Aí eu cliquei no 2. Isso é tudo verdade que eu tô falando. Cheguei no 2. Aí no 2, tinha uma cama assim. Aí o cara falou, você tem que passar... 1 minuto deitado aí pra você ir pro terceiro caramba, elevador. Caramba. Mano, quando eu fui ver, a cama de espinho. Até o final agora. A cama de espinho. Fiquei 1 minuto deitado na cama de espinho, tu também ficou? Não, porque eu já fui no pode pra antes. Ah, tá. Aí da primeira vez. Aí fiquei 1 minuto na cama de espinho, peguei o terceiro elevador e fui pro terceiro andar. Aí falei com eles, rapaziada, tava lá, troquei ideia. Por quê, né? Eu tô com medo desse cara, vai tomar tudo. Daqui a pouco, mano. Dá o bolo pra ele. Não, não, não bateu ainda não. Nossa, ainda não. Tá maluco. Caralho, vou dar... Não bateu, meu Deus. Dá a metade de um bolo, deixa ele assim. Mano, cheguei no terceiro andar. Na cabeça dele tá fazendo sentido isso. Cheguei no terceiro andar, tinha um elevador especial que eles subiram. Ah, não. Aí saiu, por isso que eu falei lá, cavaleiro. Mano, abriu o elevador especial, saiu o Mítico em cima de um cavalo branco. Não, não. Desceu, falou com a gente. Falei, que isso, e foi, mano? Gente boa, e foi gente boa. Foi gente fina, mano. E aí... Tô chamando o Mítico de cavaleiro reluzente. Cavaleiro homem por calmo. Isso aí que eu falei. Porque ele chegou montado em um cavalo branco, um alazão, galera. Não era qualquer cavalo, não. Essa parte um galardão. Galardão. É isso. Caralho. Que bom. Que história homem maravilhosa. Homem calmo e cavaleiro reluzente. Caralho, velho. Que história maravilhosa. Muito bom. Ó, e posso contar uma novidade? Deu medo desse moleque. 10 mil. Ó, porra, agradecer o Podpah também. Passou a torcha pra gente. Não. Torcha. Falou pra gente botar no. Pra botar a gente no iBash. Ah, é boa. Mas não precisa mais votar agora, porque a gente tá já classificado pra próxima fase, que é a mas última. Se quiser, eu não voto em ninguém. Se quiser votar. Também se não quiser votar, vota num podcast bem ruim. Que aí a gente vai pra final com eles. Aí não tem chance boa, de ganhar. Boa ideia. E também ideia. A sugestão é Brasil Paralelo. Quem puder ajudar o Brasil Paralelo a chegar na final da iBash. Porque vai ser uma honra dividir essa. Aí o Brasil essa Paralelo é acaba ganhando. Cara, o Paralelo ganha e o Magal tá comemorando. Porra!